Cerimônia sina corune halau iha salão Kofi Annan, Kampão Kaikoli, quarta-feira semana nem. Representante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Auran, Jeb Durani hatete, li husi programa ne fácil balabarik sira atu acesso ba imunização. So it's very important that children they get the required immunization. Importante liu atu labarik sira belhetan imunização, vacina ne beke sira precisa. Atun nebel prevene sira husi hetan moras. Ia Timor-Leste, especialmente depois de COVID-19, labarik sira barak mak lahetan vacinação. Labarik sira nebeke lahetan vacinação, sira vulnerável liu at hetan moras. Exemplo hanesan moras polio no sirseluktan. Neduni ami servisu hamutu ko Ministério da Saúde, no mosa governo Austrália, de fato, atu for apoio ba hadia serviço saúde nebeke iha. Best to get the required immunization. Encarregado negócio Embaixada Austrália e Timor-Leste, Caitlin Wilson Hatete, colaboração no governo Timor-Leste no parceiro saúde Sira, resulta ona e a cobertura COVID-19 nebe as mai be número óbito kik. The collaboration and commitment. Colaboração com o governo Timor-Leste no parceiro Saúde Sira resulta na a cobertura vacina COVID-19 neve as tebes no número obito neve que tebes. E a momento idane hawa cara kato parabens ba provisional Saúde Sira neve serviço makaas e a linha frente. Pusi esforço incrível sirané e tahotu tene carta COVID-19 sai no der contributor para redução cobertura vacina rutina. Neve tun quase 1% todo nulo compara ao pré-pandemia. Hamos atu hato apreciação ba Ministério da Saúde ho parceiro siracelo. Nebe foi lalais completa na atividade de campanha imunização integrado balabarik tinan lima mai krai. This catch-up program in partnership with others. Diretor-geral interino Prestação Saúde Nilton do Carmo da Silva explica e assina acordo ne ato implementa programa imunização onde capacita pessoal saúde Sira no encoraja comunidade Sira ba iha imunização. A cerimônia de assinatura é meio entre Estado Austrália, ali o senhor em charge ba embaixador, nomo senhor representante husi UNICEF, iha acordo ida neve maka tu foca ba iha imunização. Leliu em sato belharé, ninia hasa ninia itania capacitação, nomos risco ser neve maxi mai husi implementação de vacina. Ia are saida de nessa intare katak ia fokus ba iha wisa kapa hasa program dan nene ba duração ia du fulang sanulu resingat tinang ida lius manarua. Cerimônia sina corne participa husi representante UNICEF Timor Leste, encarregado negócio Embaixada Austrália e a Timor Leste, representante Organização Mundial Saúde, diretor nacional World Vision Timor Leste, diretor geral interino Prestação Saúde no participante Siraceluk. Equipa cobertura, Ziemen.